Agora sim. Didan, Miyamoto. Morishima. Cruzamento. É, craque de bola! Confira, confira comigo no replay. Você conferiu? Você conferiu? Que beleza, beleza. Ele brinca, ele brinca de jogar bola. Confira comigo no replay, no replay. Andy, que jogador. Que jogo, amigo. Haja, haja, coração. Jorukai, Jorukai. Olha o perigo, perigo. Lateral. Tiram. Chega junto. Yanagisawa. O jogo fica truncado ali no meio. É falta, é falta. Dubuf, Dubuf.